Cara, que fome. Vou pedir um sanduíche pra gente aqui no iFood, tá? Ô, oh, boa. Que pão que você quer? É... australiano. Uma carne? Picanha. Um queijo? Emmental. Um hobby? Maquete. Um sonho? A paz. Carlos por Carlos. Cavaleiro solitário. Quanto deu, hein? Pra qualquer bolso, qualquer hora, qualquer fome, iFood!